Fala aí, Xingo. Salve. Pegar logo essas esmeraldas aqui. Pegar as esmeraldas logo. Esmeralda. Cadê a esmeralda? Dá pra fazer exatamente igual no Sonic 1 aqui. Tá, tá tranquilo, show de bola. Droga, esqueci de apertar o A. Então pego normal mesmo. Música do Tengo Man. Ela é bem tranquila. A giratória aqui tá mais rápida mesmo. Esse bônus gira mais rápido. Droga. Vacilei. Ter usado logo o esquema. Os pratos de continue ficou bonitinho, não tinha visto ainda não. Pegar logo as esmeraldas. Daniel, essa música do Tengo Man até que ela é bem relaxante, até que ficaria legal. Pena que eu não tenho pra botar aqui pra converter, muito chato. Talvez um dia, quando eu manjar mais aí dos esquemas, eu faça isso. Vou pegar logo as esmeraldas aqui, que eu quero jogar o jogo em paz. X versus Zero. Eu acho que eu sei quem é. Recebeu o tal da evolução que foi banido, né? Aposto. Quatro esmeraldas, falta duas. Pega logo as esmeraldas. O negócio é as esmeraldas. Ai, ai. É, não adianta querer me enganar, não. Já sei que é tu. Não, não é minha hack não, Daniel. Essa aqui é outra, é o Sonic Zoom. A minha hack, ela não tá totalmente editada ainda nas fases. Eu só editei duas fases até agora, não tá completa também nas fases. Droga! Vacilei. Vou perder esse aqui de propósito. Não, é só a música que é do Mario. Não é Super Mario 64, não. Queria ter entrado aqui normal, sem usar o código, porque eu não quero ficar com debug mod no jogo, não.
Ah, não posso fazer nada, Daniel. É da Hack, é música da Hack. Foi o Looney Tunes que botou, cara. Não fui eu, não. Mas tu acha que eu ia fazer uma hack de Sonic e botar a música de Mario? Jamais. Mas nem de brincadeira. Ah, pera aí. Não sei o que vou fazer. Eu vi você na live do Kenny, eu tava lá conversando com ele. Pronto, eu quero entrar aqui normal. Normal. Sem código. Pronto. Fala aí, gente Picles e Wellington. Não é mais não, gente Picles, eu mudei. Eu botei a música original mesmo. Não é mais essa música aí não, eu tirei. Mas eu tenho algumas músicas do Sonic Zoom. Que o Soda me passou. Eu tenho acho que umas duas ou três músicas desse jogo. Aqui é mais fácil da gente se perder. Sonic Zoom. Vixe Maria, cadê a esmeralda? Não, tá de boa, cara. Tá de boa, eu tirei porque, né, pra não ficar igual do Sonic Zoom, eu tirei. Eu deixei o original mesmo. Aqui os cristal quebra mais rápido. Isso é bom. Eu acho que eu vou jogar o Metal Sonic Hyperdrive. Vou continuar ele. Tô treinando. Não vai se repetir, não. É, tomara, viu? Porque da última vez que aconteceu isso aqui foi chato, cara. Beleza, fica com essa conta aí que depois eu vou. Depois eu faço isso. Cara, deixa de comentar coisa desnecessária aí, pra não tomar ban dos moderador. Eu poderia fazer isso aqui, ó. Isso aqui facilita a minha vida em 50%. Mas isso aqui não, é outra opção, é aqui. Sonic Zoom, botar aqui. Fala aí, Defal. Não, é só a música. É só a música, Daniel. Música de Super Mario 64. Mario 64, no caso. Mas eu odeio Mario. Mas até que essa música ficou legal. Essa hack, a primeira vez que eu joguei ela foi em 2016. Eu testei no Everdrive aqui e funcionou perfeito. Essa ROM é a ROM que eu tenho desde 2016 ainda. Foi retirada de lá. Eu nem preciso mais me preocupar com argolas, porque já tenho todas as esmeraldas. Beleza, Defal, tá tranquilo. Eu tô conversando aqui com Evolução, ele tá no chat aí, Defal. É, ele disse que não vai mais falar besteira no chat, não. Tomara, né? Não vai mais ficar atrapalhando o chat aí, não. Tomara, porque eu não gosto de banir ninguém, não.
Kia Soares. Salve. Tô perdido. Estou bolado porque não consigo mudar a cor da água da labirinte na minha hack. E nem trocando a imagem de fundo dá certo. Estou bolado com isso. Beleza, Daniel. Valeu e até a próxima, cara. Beleza, tranquilo. Droga. É, ficando de boa aí, cara, comentando só o necessário, não tem problema não. O problema é quando fica atrapalhando o chat aí. Isso me irrita. Irrita ele, os moderadores. Pedras são do Sonic 3. Eita! De tudo. De finalzinho. Fala aí, Laim! Qual é a treta? Não tem treta não, cara. Só tô esclarecendo aqui algumas coisas só. Eu queria que o meu editor de itens tivesse funcionando, mas não tá. Vou tentar editar os itens na minha hack, os itens da fase, porque parece que dá pra editar também. Tava olhando aqui, só que não funciona. Não sei porquê. Mas tá bom. Tu não odeia Mario? É, eu odeio Mario. Mas o cara botou a música na hack, aí eu não posso fazer nada, né? Beleza, Shingo, até a próxima. Acho que não, aí, porque as outras coisas do programa funcionam. Vi isso em algum lugar, mas deixa quieto. É muito fácil derrotar o Robotnik aqui. O legal dessa hack é que aparece um pedaço da outra fase que você vai, da próxima fase. Isso eu não vi nenhuma hack de Sonic. Toda fase que você passa mostra um pedaço da próxima. Mas não é o programa, Lain, não é o programa, não é o Windows, porque as outras coisas funcionam, entendeu? Eu não posso usar o Windows 8 e não posso usar o Windows 10 porque não dá pra fazer live. Não dá. Eu tenho que ficar no Windows 7. Até pegar um computador melhor. Pra rodar o Windows 10. Mas eu não tô tendo problema com os programas não, cara. Aqui tá rodando de boa. Não tô tendo problema não. Tranquilo. Ah, nenhum dos dois eu uso. Eu tô usando o Opera também. Firefox e Chrome não uso. Então eu uso o Opera. Eu tô usando poucas coisas aqui nesse computador também. Não uso tanto assim não. Eu só uso os programas mesmo. E os emuladores, um jogo de PC e só.
pra que mais? Eu gosto muito de assistir suas lives, melhor live casual no ar. Beleza. Eu estou juntando um dinheirinho para comprar um PC. É bom, PC é bom. Algumas fases dessa hack aqui, alguns atos dessa hack, as músicas são diferentes, mas eu não lembro de que é. Eu tô fazendo live hoje de hack de Sonic pra me testar umas coisas aqui. Não apareceu não porque bugou lá, hein? O YouTube apagou. Mas deixa assim mesmo. Depois eu conserto isso. Bugou aqui e não apareceu não. O YouTube tirou. Mas esses dias aí eu... Droga, esses dias aí eu conserto isso. Esses dias aí eu vou ajeitar. Tô sem tempo pra fazer isso, mexendo em um bocado de coisa aqui, eu acabei esquecendo. Já tá assim faz é tempo. Droga. E se que a porcaria te volta pro outro lado? Apareceu do ban. Apareceu alguém enchendo o saco do ban aí. E mesmo porque com regra ou não, ele sempre vem fazer divulgação. Tem jeito? Se tu aparece aí alguns mendigos pedindo divulgação, tendo regra ou não. Mas eu vou botar, é bom botar aí, porque é um negócio mais organizado. Fico puto porque eu não vou no canal de ninguém pedir divulgação. Por que que tem que vir no meu? Palhaçada isso. Oito porradas, né? Já foi três. De combate tá um pouco diferente. E o Robotnik aqui toma mais dano. Ele aguenta mais porrada. Não são só 8 não. Deu umas 10 porradas aqui pra derrotar ele. Cassino City, 2 milhas. Ah, mas tem todo canto a gente pica isso daí, cara. Isso aí tem todo canto. Fazer uma coisa de novo. Ué, me salvou não da outra vez? Estranho isso. Eu acho que não. O canal é monetizado se você respeitar as regras do YouTube. Você não quebrar as regras da comunidade. Não ter treta com ninguém, não ficar xingando o povo. Rolou um imprevisto e eu preciso sair. Beleza, até mais aí, ó, Aika Soares. Exatamente, a gente pensa. Então a pessoa chega e pergunta, né, cara? Pergunta na educação, não vai logo divulgando, não. Os caras chegam aqui e vão logo divulgando.
Vou ficar no Ghost. Aprendeu como gameplay, né? O pessoal chega no canal dos outros e pensa que pode fazer o que quiser. Ah, droga! Bad Nick sujo. Esse Bad Nick aí tem como botar ele na Marble Garden. Ah, na minha hack eu botei. Esse Bad Nick aí é da versão beta do Sonic 1. Ele tava na Marble Zone. Marble Garden é do Sonic 3. Vou jogar essa hack aqui. E vou jogar o Metal Sonic Hyperdrive. Picas, acontece, cara. Acontece é muito isso daí. Tem canal no YouTube que o cara não respeita as regras da comunidade, não. Aí é banido mesmo. O canal é deletado. Cara, tem como. Como é que se diz? É porque vocês não estão vendo meu mouse, mas essa partezinha aqui de baixo, ó. Como editar ela usando o programa. Essa partezinha aí tem como editar os gráficos, mudar um pouco o fundo. Essa parte que tem parede, essas coisas, tem como editar. É mais fácil do que trocar o fundo. Trocar o fundo é mais tenso. Cadê o shot, Nick? Ai, ele é tomato 2, né? Eu ouvi dizer aí que a Microsoft vai tá querendo comprar os estúdios da Warner, né? Rapaz, se for verdade, viu? Mortal Kombat vai virar exclusivo. Já pensou Mortal Kombat virando exclusivo da Microsoft, cara? O sonista que tem um PS4 que quer jogar Mortal Kombat fica doido, não? Mas ninguém sabe se vai ser isso mesmo, não. Microsoft disse que tava interessada, ela não confirmou ainda não que vai comprar, não. Mas já pensou? Mas já pensou? Vai virar não? Vamos ver. Eu não sei, nem vou dizer que sim nem que não. Tudo pode acontecer. Aí Defal chora, né, Defal? Aí Defal chora. Eu não sou nenhum nem outro, pra mim tanto faz. Mas pra PC vai continuar saindo Mortal Kombat. Acontecer, né, de virar exclusivo da Microsoft, aí vai ter pra PC. Só digo uma coisa, se acontecer, aceita que dói menos, bem menos. Botar aqui Sonic Z. Salvou? Ah, salvou. Não tava salvando nossa porcaria. Qualquer coisa aqui. Ah, esse botão aqui tá me trolando. O que, cara?
alguma coisa errada. Ver, né, Defa? Mas talvez continue. Cara, o controle... Ah, agora tá prestando o botão C. Mas eu vou usar o botão 4 ou 3. Porque essa trollagem aqui... Esse negócio de ficar dando delay, eu não gosto, não! Filha da mãe. Ai! Droga, droga, esse chefe é chato. Esse controle dá uns delay, cara. Você não pega essa porcaria desse botão aqui, ó. Mas agora tá prestando porque eu tô apertando o outro. Ai, socorro. Esse chefe é muito difícil. De novo, de novo. Ah, mas se o estúdio tá à venda, Default, quem tem dinheiro compra. Ah, eu não sei não, talvez... Talvez a Microsoft continuasse por causa do dinheiro mesmo. Nem diz o ditado, quem manda é a seda. Talvez ela liberaria pro PlayStation por causa da grana. Talvez. Eu não tô dizendo que ia liberar, não. Porque também seria uma grande vantagem pra ela ter um Mortal Kombat como exclusivo. Pra mim tanto faz, eu não ligo não. E tem gente que ia pirar, né? Beleza, o celular tá quase carregando, já falta pouco pra carregar o celular. Bem pouquinho. Com save state não tem sofrência, exatamente. Essa hack ela tem umas partes bem difíceis, cara. Lá pro final que o bicho pega. Opa, aí sim. Essa fase ficou com os gráficos bonitos, né, cara? Olha aí, coisa linda. Rapaz, ficou magnificent. Ficou massa, viu? São mala Defal. Para eles esses caras aí, eles se eles é tipo assim, se eles veem que quer ganhar, bugou legal o jogo, eles podem tirar proveito disso também, pode ser vantajoso para eles, porque se o Mortal Kombat virar exclusivo, a procura pelo Xbox vai ser maior do que já tá. Já aconteceu já algo parecido já, não é a primeira vez não. Olha a vidinha. Cara, isso se chama jogada de marketing. Se você tem a oportunidade de ganhar em cima de outra empresa, pronto. Os caras não perdem chance não. Não, se é que a Microsoft se comprar, ela deixa como exclusivo, não. Eu acho que não vai ser adiado, não. Se ela comprou, ela tem o direito de comprar, se ela tem dinheiro. Se ela tem dinheiro, ela pode comprar.
Do mesmo jeito, se a Sony comprasse também, é um direito deles. Eles têm a marca, eles falam o que quiser. Agora não pode matar a franquia, tipo, pegar o jogo, estragar e fazer coisas do tipo. Vai cair matando os fanboys da Sony, vai ficar doido. Eu não ligo não, cara, esse negócio de ser fanboy de empresa não, por mim tanto faz. Vai ser exclusivo se não vai, eu não esqueço com isso não. Só acho isso besteira. O pessoal fica se matando por empresa e eles não estão nem aí, só quer dinheiro do povo. Eu não ligo não. Acho besteira. É perda de tempo. Eles não vão poder fazer nada, cara. Ficando com raiva, não pode fazer nada. Quem manda é quem tem o dinheiro. Tem que entender que quem manda é o dinheiro. Saudosismo, essas coisas, negócio de ser fanboy de empresas, daí não vai levar a nada não. Quem manda é quem tem dinheiro. Quem manda é quem tem dinheiro. Infelizmente é assim. Assim que as coisas funcionam. Eu, pra mim, tanto faz. Eu não ligo, não. Se bater nele, eu caio. Isso, eu fico aqui morrendo. Esse negócio de exclusivo. O problema é que quem tem a marca tem o direito, né? Ele faz o que quiser. Eu também não gosto não. Eu acho que um jogo deveria sair pra todas as plataformas, pra todo mundo poder jogar. Vamos ver aí. Também não vamos se precipitar não. Deixa eu rolar. Se você estiver vendo esta live, revele-se, soda. Quero perguntar uma coisa. Como é que faz pra nós editar uns gráficos aqui, umas plataformas? Eu acho que... eu não vou precisar usar grama, mas tem umas plataformas que tem grama. Eu quero tirar grama. Esse céu acinzentado ficou legal. Sai fora, Defal. Aqui não é o Mario não, respeita as caras. Você soube que as locadoras de plantão... Ah, lacradoras. Estavam querendo que o Sonic... Ah! Eu fiquei sabendo dessa palhaçada aí. O pessoal tá cagando pra elas. Essas idiotas aí. Gente que não tem o que fazer, né, cara? Ridículo isso, ridículo. Eu achei bem feito que o filme do Sonic acabou com a lacração. Só pra elas calar a boca. Os idiotas não mandam em nada.
É bom que quando tiver outra situação parecida, eu não vou querer fazer mais isso. Vamos pensar duas vezes agora. Só no que vem para quebrar paradigmas, amiguinho. Gostei. Quebrar é tudo, paradigmas, ideia idiota. Não, não caiu não. E o que é que tem, Portugal? E o que é que tem? Se tu não joga Sonic, deixa eu jogar, ué. Eu não tenho culpa se tu não gosta de Sonic. Deixa eu jogar meu Sonic. Agora deu. Quero jogar o Hyperdrive. Agora eu jogo porque eu vi uns esqueminhas acolá. Eu acho que eu vou conseguir pegar o Super hoje. Vou usar Save State pra treinar mesmo. Tô nem vendo. Depois eu zero uma raça. Muitas dessas raças eu faço isso e depois zero elas na raça. Por que não? Ai, socorro. Olha o Bushotnik vai pra fora da Terra. Esse, o que é isso? Bota fogo lá onde não tem canto, ó. Ai, socorro. Morre, cara. Não! Olha aí o controle. Cara, o que é isso, velho? Ah, dá pra dar três porradas no Robotnik. Droga! Nem vi o fogo me batendo, me acertando ali. Droga! Quase que eu não pego. Esse chefe é muito chato. Enfim. Enfim, a próxima fase é uma... Ah, não, não acredito. Essa fase é terrível. Vixe, Maria, essa fase aqui é triste, viu? Melhor dar logo save state. Essa fase é muito tensa. Eita, já começou com o monitor do Bushotnik. Essa fase é uma carniça, cara. Sério mesmo. Por exemplo, o cara que faz gameplay dessa hack e posta no YouTube e não usa save state é no mínimo questionável. É bem duvidoso isso, viu? Deve ser um Taz nervoso. Ai, não!
escrota. Me matei. Droga. Foi suicídio. Eu ouvi falar do RetroArch, mas nunca testei não. Ai, socorro, socorro, essa fase é uma tortura. Não tem checkpoint, não dá pra pegar o checkpoint porque tá desativado. Tem como desativar o checkpoint no hack mesmo. E isso aqui eu também sei fazer. Isso aqui ele deixa eu ver aqui uma coisa. É, aqui embaixo não tem, mas em cima tem. Ele botou caixa de colisão aqui, ó. Não dá pra pegar as argolas. Você vê as argolas, mas não pega, porque tem caixa de colisão. Trollagem desgraçada. Isso aqui eu chamo de trollagem com o jogador. Ele botou caixa de colisão embaixo e em cima. Esse aqui funciona. Ixi, Mario. Caramba. Eu zero esse Sonic brincando, que mentira. Tem vergonha na cara de mentir não, Portuga. Tu não zera nem Sonic 1, vai zerar esse aqui que é mais difícil. Mentir é feio, viu? Sabia não disso não? Caraca, é bem aqui. O Portuga dizer que zera esse jogo aqui é a mesma coisa que alguém falar que os porcos voam. É a mesma coisa. É a mesma coisa que alguém falar que os porcos criaram asa. Olha a sacanagem disso, cara. É triste. Solta bombinha muito rápido. Aqui é save state save. Save state rules. Que nem diz o Kenny. De novo não, cara. É tenso. O negócio aqui é brabo mesmo. Vou acabar salvando morrendo. Pera aí, tirar e soltar bobinho. Pronto. Agora eu pego ele. Não, droga, de novo. Eu já derrotei o chefe final sem usar save state. Vai passar daqui que é bom nunca. Ai, meu Deus. É tenso, cara. Pra lá. Vou gravar bem aqui. Porque eu não preciso subir de novo. Mito Gamer. Pão? Tem não. Acabou já. Ai. Falta bombinha. Falta bombinha. Droga, cara, não acredito. E não tem argola não, viu? Toma seu pé de nick sujo. Passei.
Ato 1 completa. Finalmente. Gás, o Mario, Deus me livre. Tô ficando é velho, não é doido não. Se o Sonic já é tenso aqui, imagina o Mario Kaizo. Mas tem o Sonic Kaizo também, que eu ouvi falar. Tanto tem o Sonic quanto o Mario, versão Kaizo. Essa fase não tem erro aqui, é inadmissível. Aqui a gente pega uma vida, vamos ver se eu consigo chegar lá. Travou? Spin Dash travou. Meu Deus do céu. Cuidado. Com save state não é possível, é só ter paciência. Essa fase é terrível. Ah não, não é aqui não, tem uma vidinha mais na frente. Cara, olha o leve design desse troço. Ai! Ah, não cai! Sacanagem! Mas eu vou conseguir pegar aquela vida. Pronto. Chegar aqui perto, não entra. Ixi, vou ter que pular. Isso. Não tem argola, cara. Mas é muita sacanagem um negócio desse. Eu gosto da musiquinha da fase, mas a fase em si eu odeio. Ixi, agora eu vou pra onde? Isso. Ato 2 é mais fácil. Passei. Quem fez essa hack não tinha amor nem a própria mãe. Esse level design é muito Kaizo, com certeza. É uma tortura. A Ato 2 ela não é tão difícil não, mas a primeira é triste. Passei sem morrer a Ato 2, mas a primeira não dá não, impossível. O posicionamento dos inimigos também é zoado. Sonic Zoom! Fala aí, Gustavo Carlete! É, tô jogando essa sofrência! Vou chegar no último chefe agora, vou sofrer mais do que mulher em trabalho de parto! É agora, cara, é agora. Meu Deus do céu, vou até dar um save state logo aqui. Esse boss aqui é terrível. Sabe qual é a coisa mais bizarra na fanbase do Sonic? Não. Não sei.
Eita freula. Ai! Tem que acertar ele com spin dash. Não! Ah, cara, é terrível, é terrível. Ia ser top se o final da fase tivesse um Bad Nick te esperando. Bem na bandeira de checkpoint. Aí ia dar rage game. Mais ainda. Mas não basta as coisas zoadas, né? Pouco, né? Caramba! Eu não aceito isso, eu não aceito. Eu não aceito isso. A comunidade do casal Shrek e Shadow? Do Sonic tá bugada. Eita, vai ser tenso. Vai ser muito tenso. Socorro. Ah, já sei. Vou acertar Bullshot Nick daqui mesmo. Ah não, vou ficar aqui, melhor. Olha, esse canto aqui é melhor. Aí, é só tomar cuidado, cara. É, aqui é melhor pra derrotar o Bullshot, Nick. Só tomar cuidado com os pulos. Ai, filha da mãe, aparece desse lado aqui pra tu ver. Vou ficar desse lado aqui. Melhor. Parece em cima, filha da mãe. Ai, socorro. Filha da mãe. Destroyer, salve! Chegou bem na hora do rage. Vou te derrotar, Bullshot Nick. Tu vai ver. É só ficar aqui, cara, que é mais fácil. E tomar cuidado na hora que ele subir aqui. Eita, os choquinhos são mais rápidos. Eita, tá marcando colado, hein? Socorro! É demorar mais, pelo menos eu tô mais seguro. Caraca, é muito tenso esse negócio. Ai, quase que eu morri. Chupa, Bullshot Nick, desgraçado. Corno, toma! Zerei, galera! E não usei o save state, hein? É só ficar naquele canto ali pra derrotar ele, é mais fácil. Não sofre tanto nada. O problema é um choque. E tem que ter cuidado com os pulos também. Jogo zerado, cara. Aí sim.
Produzido por Lando Dudes. Sem save state é brabo, com certeza destrói. Mas só no macetinho ali deu certo. E sua live do Mega Man X2? Não, Defal, vou jogar mais um pouco ainda. Eu quero jogar o Metal Sonic Hyperdrive. Eu tô usando save state pra treinar nele, depois eu jogo na raça. Tem algum problema aí? Que nada, Wellington. Da onde? Queria jogar dessas hack aí. É só baixar. Joga no celular. Podia ter um Sonic Zoom 2, só que com uma dificuldade maior e mais personagem. Caramba, se esse aqui já é triste, imagina o 2. Vamos lá, vamos jogar Metal Sonic Hyperdrive. Vou pegar a esmeralda agora. Ah, jogão, cara. Jogão. Peraí, vixi, voltei pra tela de título do coisa aqui, do emulador. É, deixa eu ver. Cadê? Tá aqui. Vamos continuar, né? Já parei. Já sei como é que eu vou conseguir pegar essa esmeralda aqui. Eu tava vendo um vídeo do Kenny de novo, eu me lembrei. É meio chato pra conseguir. Tá massa, Destroy. Tá ficando legal, cara. Eu já editei a fase todinha já da Magma Palace. É só mudar umas besteirinhas agora. Mas tá ficando top, viu? Eu acho que a minha hack vai ficar pronta até o final desse mês, galera. Aí vocês vão poder jogar ela. É uma parte aqui que a gente... Ah, esses bichos são chatos pra dedéu. Essa aceleração aqui. Vou cair logo aqui no buraco, melhor. Vai rápido. É, o nome da fase é Magma Palace lá, a fase do fogo. Editei ela todinha. É só algumas partes do level design que ainda tá igual, mas a grande maioria já tá bem diferente. Mas vale a pena destruir a hack, vai valer a pena. Vai valer a pena a espera. Eu tô demorando porque eu quero deixar ela da melhor forma possível. É complicado, cara. Fazer uma hack de Sonic é bem difícil. Poderia botar aí, né? Eu acho que o fundo dessa fase, aquelas montanhas... Eu tô achando bem parecido com a imagem que o Soda mandou pra mim. Achou bem parecido. Eu acho que é o mesmo fundo que ele baixou no site. Esse caranguejo chato. Esses bichos são muito rápidos. Olha aí, cara, que mentira! Droga! Toma, seu caranguejo cretino! Tem uma esmeralda por aqui.
Wellington, valeu aí, brother. Bom descanso aí pra você. Até mais, tamo junto. Não! Droga de... Droga, levei uma estocada. Não é legal. Ai, não! Não! Droga, pra que isso? E toma dano e voa a 10 metros de distância. Ai, mamãe. Caraca, bicho. Vou fazer aqui é tensa, viu? Passei da fase e não achei a porcaria da esmeralda. Mas eu vou tentar de novo. Vou perder ela não, tá doido? É pra ter... Não, não, Destro, é porque é chato mesmo, aquele caranguejo lá. Essa fase ficou massa, viu, cara? Só que ela é chata pra caramba. É muito difícil. Olha, acho que é melhor ir por baixo, não? Essa aceleração aqui é massa. Isso, toma dano. Ai, droga! De novo, mais uma estocada. Olha aí, o Lain tá no goste, ó. Voltou? Ainda bem que eu preciso pegar a bolha. Caraca, até os Bad Nick aqui são mais rápidos. Essa arca eu nunca zerei ela não, ela é bem difícil. Eu tô treinando aqui pra ver se eu consigo. Eu quero saber como é que a gente faz pra voltar o efeito de Parallax na água. Que no Sonic 1 não tem não. Se tiver, eu tô louco. Eu não estou lembrado se tem. Esmeralda poderia ter botado aqui, né, cara? Mais justo. Ai, quase que eu morri. Mais uma armadilha cretina. Ah, tá. Ai, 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 então sai daí. Caraca, tudo quer me matar aqui. Cadê a porcaria da esmeralda, cara? Será que é na Ato 2? De novo. Eu acho que é na Ato 2 que... Ah, que eu tô pegando. Aqui também tem, mas eu não sei onde é que tá, não. Tô procurando as esmeraldas. Ah, filha da mãe, viu? Olha que eu vou subir aqui. Olha.
depois que eu terminar minha hack do Sonic 1, eu vou pegar uma ROM aqui só de cobaia mesmo, só pra dizer. Aí eu vou tentar editar outras coisas nela. Se ficar bom, aí eu lanço também em formato de hack. Olha, vidinha. Eu acho que é por baixo. Ah, eu já sei porque que tem isso aqui. Isso aqui é por causa dos outros personagens que não são Metal Sonic. Não, eu quero subir. Eu faço pra subir. Aí, eita, que enfim, cara. Metal Sonic embaixo d'água parece que pesa uma tonelada. Pesado. Mas é mais pesado que nos outros jogos. Acho que essa porcaria dessa esmeralda.